Fala pessoal, beleza? Aqui que tá falando é Fábio Gamer e hoje eu vou jogar mais uma vez Free Fire aqui no meu canal. E hoje, pessoal, eu vou jogar aqui no modo Contra Squad, gente. Mas antes de começar o vídeo, deixa o like, se inscreva no canal se você ainda não é inscrito. Achei um cara. Ah, não. Vai, carinha. Foge, carinha. Peguei aqui uma arma mais boa. Deixa só essa barreira aqui sumir. Nossa, o carinha aqui tava correndo. Esse carinha aqui tava correndo parado. Estranho. Pessoal, se vocês estiverem ouvindo barulho de carro, desculpa aí, é que na minha rua tá passando esse carro. Ai. Ah, de novo não. Me ajuda, carinha. First blood. Ah, vacilou. Esse carinha aqui tá no mundo da lua. Gente, esse carinha aqui não faz nada. Pegar aqui as armas. Tô pronto pra guerra. Ai. Consegui aqui esse carinha. Ali. Isso. First blood. Acho que o meu time é o time azul, gente. Ai. Ah, não. Abaixar a guarda. Vamos nessa, que é coragem. Consegui aqui esse carinha. Que ele corre muito rápido.
Vamos rochar, pessoal. Vem aqui, carinho, me ajuda. Ô, vacilão, me ajuda aqui. Morri. Ah, pessoal, esse carinha não quis me ajudar, gente. Bem feito. Não quis me ajudar? Agora o time laranja tá com 4. Vou voltar aqui pra partida. Tomara que eu pegue uma equipe mais boa do que aqueles caras. Aquele carinha não tava nem querendo me ajudar, gente. Vamos nessa equipe. Vou seguir aqui essa meninazinha. Adão, fiquei ferido. Eu fiquei ferido, pessoal. Double kill. Eba, meu time tá com ponto. Anda, barreira, some. Isso. Me ajuda aqui, meninazinha. Me ajuda. Meu time tá com 2 pontos. Agora é demais. Desculpa aí, pessoal, tô com tosse. Vou fazer aqui um parkour para as casas. Humilhante.
mas faça bem. Vou curar aqui minha vida. Ah, eu não vou ajudar eles não. Eles não me ajudaram quando eu tava ferido. Ah não, fiquei ferido. Ah, nosso time ganhou. Nosso time deu mulha. Mulha. Meu time ganhou, gente. Mas bom, pessoal, o vídeo vai ficando por aqui. Se você gostou, deixa o like, se inscreva no canal, se você ainda não é inscrito. E até o próximo vídeo de Free Fire. Fui!